Salve família, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. Como é que você tá? Você tá bem? Cara, que bom ver você aqui de novo, mano. Você acredita que eu fico muito feliz porque você tá vindo ver meus vídeos? E também, mano, uma coisinha que me deixa triste é que tu não tá comentando, mano. Então comenta aí, beleza? Hoje eu quis assistir uma parada diferente, como você vê aí. Mano, eu quero assistir coisas sobre carro, velho. Eu gosto de assistir coisas sobre carro, mano. Você gosta de assistir coisas sobre carros? Eu gosto. Eu gosto bastante mesmo, de verdade, mano. Eu fico muito satisfeito, até mesmo porque eu gosto de mexer no carro. Então, eu tenho algumas ideias, então, do que fazer. E você, mano, o que você faz, assim, quando você gosta de assistir vídeo de carro? Qual que é a ideia que você tem? O porquê que você assiste? Por assistir? Ou aquele sonho que você tem de ter aquela nave filezona marota? Bom, mano, é isso. Então, hoje viemos assistir o canal Biela Torta, beleza? Link na descrição. É o Carbaços 78, número 78. E, mano, eu tô bem ansioso pra ver e assistir o que que vai acontecer, mano. Porque esses caras, posta, é só doideira, tá ligado? Só doideira mesmo. Então, mano, só prepare-se agora porque tu vai ver o layout que o Victor criou pra mim do React. Mano, olha que coisa linda. Deixa eu apertar aqui em 3, 2, 1. Oh my god, que lindo, cara. Eu tô olhando pro lado, que tá muito lindo isso aqui, mas tá muito bonito isso. Vamos lá, mano, vamos assistir rapidão aqui. Deixa o likezão, compartilha, beleza? Bora, 4 mil inscritos aí, muito... Falta muito pouco, velho. Falta muito pouco. Então compartilha, beleza? Eu quero saber aonde vai ser o pega. Aonde vai ser o pega? Quero saber aonde vai ser. Eita, preula! Nossa, mano. Olha o som da cabeça de gelo. Misericórdia! Caraca, velho. Beleza? Nossa, chegou o dia mais esperado. Mas a pessoa se tromba um carro semana na rua assim, ó, andando, não tá mexendo as rodas, bicho. Então já sabe, hoje é dia de colocar ventão na nave espacial. Nossa, mano, pra ir moral, buscar, mano, a enviada é do o céu, Brian, não é possível. Se cuida, viu? Até mais tarde. Ei, quebra o fuso, véi. Você quer, rapaz? Hoje é dia de comer um espetinho de frango direto da brasa. Ó, que monstra, mano. Ai, caraca. Que deu ruim. Pegou fogo, velho. E o melhor de tudo é que está começando mais uma delícia de carbaços aqui no leilão. Não, não, ai. Que lá merda, então, velho, deixa... Mano, eu tava assistindo essa parada aqui, ó. Deixa eu comentar uma fita que aconteceu comigo. Quando eu fiz 18 anos, eu fui me alistar. Quando eu fui me alistar, eu fui com um amigo meu, tá ligado? Me alistar. E era na subprefeitura aqui, na onde que eu moro, tá ligado? Subprefeitura de São Mateus. E ele resolveu ir com o carro. O pai dele emprestava o carro pra ele. A gente tava acabando de fazer 18, ninguém era nem habilitado, tá ligado? Não faça isso, galera. Não faz isso não, beleza? Tá, mas enfim, aconteceu. Aí ele não era habilitado. E aí, mano, ele... na subprefeitura, tem um estacionamento lá e não tinha vaga pra poder... parar o carro e tal, e aí ele falou, mano, do nada surgiu uma vaga, ele falou, Fernando, eu vou correndo. Pegar o carro que tava na rua, colocar lá dentro da subprefeitura, pra não ter medo de roubar, tá ligado? Nossa, mano, se ele tivesse assistindo esse vídeo, velho, tenho certeza que ele vai falar, mano, não é possível, velho. Aí, mano, ele dando ré, mas tava, tipo, tinha umas 500 pessoas, velho. Nossa, tinha gente, mano, naquele dia que a gente foi se alistar. E aí, mano, ele dando ré, maluco, ele, eu acho que ele se perdeu no acelerador, no freio, ele pisou tão forte no acelerador, mano, que ele bateu no portão, mas foi um barulho, mano. Até eu fingi que não conhecia ele, tá ligado? Eu não conheço esse cara, pelo amor de Deus, passa direto. Então, ele é um carbaço, bicho. É, e aí, Gaetano, você é um carbaço. Vamos lá, vamos continuar. Deixa aquela voadora no gostei. E se ainda não for inscrito, olha, super Cooper, agora, mano. Mais olha enrolação. Só as ideias. Roda o cara faz essa bodega. Agora essa música, mano. Alguém sabe o nome dessa música? Vamos ver o que o cara vai fazer. Bonito, é lindo. Todo dia tem uma merda. Chega no ouvidinho do opaleiro e pergunta: é V6? Os caras estão me tirando. Você tá brabo? Se comprar hoje, eu consigo um bom desconto. Se eu não comprar nada, o desconto é bem maior. Vem. Stonks. Que é isso, velho? Ah, é nada. Não, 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 meu Deus, ah, isso dói, velho, é sério. O maluco é brabo. Caraca, velho, mano, já pensou, velho? Caraca, mano, eu não sabia que era possível, é velho. Ainda não viu estes três aqui.
call a tow truck for a toy car? Hi, I need to get my car towed. What's wrong with it? It's just not going. What's wrong with the car? It's an accident? No, it wasn't in an accident. Okay, I can send you a driver. Okay. Where's the car? It's right there. Which one? That. Down right here? Just load her up, bro. I'm gonna scoot her a little bit over, okay? I'm on the bottom if you want to mess it up. Ah, o cara entrou na onda, velho. O cara entrou na onda, mano. Ah, o cara entrou na onda, mano. Eu tenho um problema. Ah, mano, você pagou. Fit Touro. Esse recado é pra Fit esse Touro. De luz que fica... Ah, Fit Touro não presta. Não Fit presta, Touro. Não, não tem condição de comprar uma. É. Carrão zero desse aqui. Aí fica um liso. Não, não é muito bom, não. Tu não tem condição de comprar. Mago de liso. Nem sei o que. Ah, olha isso, mano. Um só de uma roda, velho. Tu não tem condição de comprar. Olha só, é uma Fiorino, viado. É uma Fiorino, mano. Ô, Relegade. Nossa, cara, pelo amor de Deus, mano. Os caras cagou. Quando a Fiat comprou, eles cagaram o bagulho. Eu tô voando alto. A imagem aproximada. Eita, mano, eu já fiz isso com o Gol. É sério, não é mentira. A Amanda tá de prova. Ela tava comigo. Que o Chevetinho vai fazer? Nossa, mano. Olha, mano, a mola saiu andando, velho. É, pelo menos a mola andou, né? Agora que o mundo inteiro sabe que o Uno é o melhor carro que tem na Terra, a mulherada tá até brigando pra pegar os negros. Nossa, mano. O melhor de tudo é que o para-brisa e o farol do Uno custam apenas R$370,50. Até quando dá prejuízo, o Uno é o melhor carro do mundo. Sai da frente, Satanás! Eu consigo voar! Ai, meu Deus, mano. No último Carbaços, nós vimos a eficiência que desta é isso, equipe velho? Para apagar um incêndio. Mas tem gente que já está em um nível mais avançado ainda. Tá pegando fogo, bicho! Chama o bombeiro lá! Vai, vai, ó. Aprende. Aprende. Ó, eu tenho uma dica, é sério. Quando tiver algum problema na parte elétrica, mano, assim, do carro, geralmente, não adianta você jogar água, porque a elétrica vai continuar fritando. Mano, tira um polo da bateria, velho, porque aí vai encerrar toda a eletricidade que tem no carro. Então, basicamente, eu salvei um carro meu assim, velho, sem zoeira. Eu tirei o polo da bateria. Por isso que o cara tava empurrando ali no capô, lembra a hora que ele empurrou uma parada assim? Aquilo ali é porque ele tava tentando desconectar a bateria. Porque quando desconecta, ele encerra a corrente ali. Você pode. Aí você acaba molhando, tá ligado? Tipo, não dá nada. Que isso? Meu Deus do céu, cara! Nossa, virou achocolatado. Olha lá, o brasileiro dando aula pra NASA de novo. Que é isso, velho? É tudo nada. Friamente calculado. É nada. Aterrissagem perfeita, Beto! É nada. Puta, mano, olha os caras. Oxi. O câmera se assustou, velho. Eita, pra lá. Nossa, mano, que perigo, velho. Não, aí pega a chave e filma o carro, né? Aí, I'll fly a fit good night. Ó o Marquinho, velho. This is fire. É nada. Ave Maria. Mano, o cara fez aquilo. Num Veloster? Vai para é sério? Guerreiro. Mentira. Falou que comprou outro. Não, mentira. Calma aí, velho. Calma aí. Não é possível isso. Não. Ué. Não era um Veloster, não. Que carro será que era aquele, manos? Que carro que era aquele, será? Ó, se liga. Era um Veloster, velho. Era um Veloster.
O troféu do ano vai para este guerreiro. Falou que comprou outro Opala. E a mulher respondeu que não cabia mais carro velho na garagem. Ai, meu Deus, olha o que ele fez, velho. Muito bom, nota zero. Parabéns. Eu não sei o que anda acontecendo. Ó, na maior porta-mala. Mas só este mês. Maior porta-mala da categoria. Geladeira, Pampa carregando Fiat Uno. Isso passou na TV, velho. Mano, é louco, isso cara, passou na louco. TV, é sério, é verdade, mano. E não é uma Pampa, velho, é uma Saveiro. Fazendo frete igual carreta, eu já vi. Pra ficar tudo equilibrado. Que igual é isso? A suspensão desta Capotalux. Agora só tá faltando o caminhão carregando vagão de trem. Vou fazendo frete, cortando estrada. Carga Express. E aí, galera? Bom, família, acabamos o vídeo, ficamos por aqui, mano. Os caras é pior, velho. Os caras é os pior. Os caras é os pior, mano. Comenta aí qual que foi o mais carbaço de todos, mano. Acho que o mais carbaço de todos foi o que eu comentei, que é o meu amigo lá da prefeitura, né? Então, mano, eu vou ficando por aqui, velho. Espero que você tenha gostado. Tamo junto. Até o próximo vídeo aí, ó. Comenta, compartilha. E é isso, mano. Tamo junto. Tchau, tchau. Carbaço. Se você é um carbaço, deixa o like. Se você não é, deixa um like. E é isso. Fui.